e um ano de afirmação do Conselho Montemar, do Grande Porto e da região. Mas chegar aqui só foi possível graças a um grande trabalho, a um esforço de muitas dezenas de pessoas que trabalharam na candidatura que foi vencedora, que trabalharam e ainda trabalham ainda mais com a organização de um ano intenso que vai ter centenas e centenas de eventos e iniciativas. Montemar pode, Montemar quer, Montemar merece e Montemar vai fazer. Ponto pontuoso, ponto pontuoso, para Montemar ser a melhor das coisas. Viva Montemar e viva Montemar! Gracias al Presidente, gracias Secretario de Estado, gracias a las respuestas por su trabajo maravilloso. Gracias. Grande alegria poder estar hoje aqui convosco, em Montemar, nesta bela cidade, que hoje é o ponto de saída com um grande ano. Montemar é a cidade europeia do desporto em 2017. É seguramente um orgulho para todos vós, mas quero garantir que é também um grande orgulho para o nosso país.